E aí galera, beleza? Sou o Cacá Barros, eu sou o Endorse Santo Ângelo. É um prazer enorme estar aqui com vocês nessa videoaula. Quero agradecer muito ao pessoal da Santo Ângelo pelo convite. E na aula de hoje, a gente vai aprender um modelo de arpejos com nona, que são utilizados pelo guitarrista inglês Andy James. E vai ser, eu vou passar aqui, baseado na música Gates of Heaven, que está presente no álbum In the Waken of Chaos, que é um álbum do guitarrista que foi lançado em 2007, ok? Então espero que vocês gostem da aula, tá? E vamos lá! Então, o primeiro arpejo que a gente vai pegar é o arpejo de Lá menor com nona, tá? Aqui, partindo da casa 5, na corda 6, ok? O desenho é o de Mi, tá? No caso, Mi menor, né? Então a gente vai começar aqui. Na casa 5, corda 6, vai ter um salto de corda pra casa 9, na corda 4. Certo? E depois, vamos voltar na casa 7, na corda 5. Depois, outro salto de corda pra casa 5, na corda 3. Então vai ficar assim. Onde aqui vai acontecer um slide da casa 5 pra casa 9. Certo? E, pra fechar a descida, vai ter aqui a casa 10, na corda 2, e a casa 12, na corda 1. Depois a gente vai subir tudo isso aqui. Só que isso aí sem os saltos de corda, certo? E pra fechar, vamos fazer mais uma vez assim, ó. Então, inteiro vai ficar isso aqui. Certo? Aí, a gente vai pro próximo arpejo. O ligamento entre os arpejos é feito por um slide, né? Onde já faz a função de palhetar a primeira nota, ou seja, a gente não vai palhetar a nota, certo? Só uma vez na hora do slide. E o próximo arpejo vai ser o de Dó com nona, onde a gente vai pegar o mesmo desenho, certo? Com os saltos, só que daí no caso, por ser um arpejo maior, né? Ele vai ter a terça maior aqui. Então, seguindo o mesmo desenho de Lá menor com nona, certo? Descida e subida. O próximo vai ser um de Mi menor com nona, também ligado por um slide, certo? Só que esse arpejo tem uma coisa interessante. A gente vai descer com ele sendo Mi menor com nona, e na hora de subir ele vai virar Mi maior com nona. Ou seja, vai usar a terça maior, né? Então vai ficar assim, seguindo o padrão, certo? E depois vai ter o arpejo de Ré maior com nona, que vai sair daqui, né? Certo? Aí, depois disso aqui, a gente vai repetir tudo isso, o de Lá menor com nona, o de Dó maior com nona, certo? O de Mi maior, que vai descer como Mi menor e vai subir como Mi maior. E depois, em vez de fazer o Ré, a gente vai acabar no Sol maior com nona, certo? Então vai ficar assim, Mi menor, né? Mi maior e Sol. Certo? Então, é isso aí. Lá menor com nona, Dó maior com nona, Mi menor com nona e Ré maior com nona. Depois, Lá menor com nona, Dó maior com nona, Mi menor, né, que vai subir como Mi maior com nona, e por último, Sol maior com nona. Certo? Agora você vai acompanhar o exemplo utilizando o playback, né, e na velocidade normal. Isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado da aula. Mais uma vez, queria agradecer a Santo Ângelo pelo convite, tá? Agradecer o pessoal daqui do Estúdio Ponto Sonoro pela gravação, ok? E você que se interessar, a tablatura tá disponível aqui na descrição do vídeo, tá bom? Você vai poder conferir o link, tá? Onde tem a tablatura e também o playback. A tablatura tá da música inteira, tá bom? Que eu fiz especialmente pra essa aula com a Santo Ângelo, ok? E também o playback pra você poder tocar junto. Valeu, galera. Então, brigadão. Não deixe de continuar visitando aqui o canal da Santo Ângelo, né? O meu canal também, quando vocês puderem dar uma passada por lá. Valeu? E é isso aí. Fiquem de olho nas novidades. Tamo junto sempre. Valeu, galera. Deus abençoe.